Pode levantar essa luz uns 15 centímetros, por favor? Excelente. Um butler nunca perde a elegância. Então. Na temporada 2022, quando você percebeu que a equipe tinha problemas? Bom, logo após o GP da Hungria. Mesmo sendo sua fonte de dinheiro, ficou nítido até para mim. Aquilo era um desastre total. Outra vez Jackson e Butler da Consports estão brigando na pista. Parece que... Um momento, Anthony! O Aiden está mais rápido, Devon. Por favor, abra caminho para ele agora. Devon, você entendeu? Nós precisamos que deixe o Aiden passar. O Butler está ignorando completamente a ordem. Parece que ele nem escutou o comando. Seja como for, não há como Jackson ultrapassar. E a rivalidade da Connor Sport continua aqui na Hungria. O que é isso? Ah, tá de brincadeira! Décimo primeiro lugar. Você assumiu a 11ª posição. Muito bom, uma posição à frente. Thank you.
você está entre os 10 melhores. Tem combustível para cerca de 5 voltas. Distância para o carro da frente? 2,7 segundos. Combustível para cerca de 10 voltas. We'll be right back.
última volta, vamos, é a última. A diferença de tempo do carro de trás é de 2.4 segundos. Combustível para apenas uma volta. Mais merece destaque hoje? Algumas pessoas, mas vamos começar pelo Aiden Jackson. Sim, o Jackson fez boa corrida, não fez? Mas sabe que a Conner's Ford está com dificuldades neste ano. O Jackson foi bem, apesar dos problemas com seu companheiro. Esses dois já se desentenderam bastante, até mesmo antes de serem companheiros de equipe. Uma rivalidade fascinante e, assim mesmo, pontos valiosos para a Conner's Ford hoje. Que final emocionante para um final de semana incrível do Grande Prêmio. Os campeões devem estar muito felizes com o que conquistaram hoje. Boa corrida hoje, Aiden. Mas todo mundo quer saber. O que aconteceu exatamente com o Devon? Pareceu que ele ignorou abertamente uma ordem da equipe. Não faço a menor ideia, Natalie. Temos estratégias completamente diferentes e eu tô focado em mim. Melhor fazer essa pergunta ao Devon. Ele pareceu ter causado problemas para você hoje. Depois disso e do que aconteceu no Canadá, o que você diria para as pessoas que se perguntam se a velha rivalidade entre Jackson e Butler está de volta? Acho que a imprensa leva essa rivalidade mais a sério do que nós. Estamos fadados a ficar no caminho um do outro e às vezes a gente se irrita com isso, mas não guardamos rancor. Seguimos em frente e nos concentramos na próxima corrida. Deixando de lado os problemas com o Devon, como você avalia o seu desempenho hoje? Acha que a equipe gostou do que viu? Eu poderia ter forçado mais? Talvez. Foi um resultado bom. Mas talvez eu tenha me segurado por conta de problemas anteriores com o carro. Agora é trabalhar mais forte até o próximo fim de semana de corrida. É nessa hora que trabalhamos para valer. Você mencionou o carro e, até agora, na temporada, a Conner's Ford não teve vida fácil com o veículo. Já está tudo resolvido? Espero que sim, Natalie. Hoje correu tudo bem, sem contratempos técnicos, mas é sempre difícil quando um piloto dá tudo de si e acaba frustrado pelo carro. Parece que a equipe sabe quais são os problemas. Mas veremos o que acontece nas próximas corridas. Obrigada por falar com a gente. Agradeço a atenção. You
Beleza. Deixo essa nas boas mãos de vocês. Devon, você não respeitou uma ordem hoje. Não foi assim. O quê? Olha, estão falando que eu ignorei o comando, mas não foi bem assim. Eu não recebi a ordem. Cheque a comunicação. O problema é a pecinha atrás do volante, hein? Chequem a comunicação. Beleza, vamos checar e arrumar a comunicação. Isso não pode voltar a acontecer. Típico. Aiden, escute. Escutar o quê? É que o Devon é assim. E daí? Isso legitima ele? Ele é um arrogante. Não, tem razão em chamar a atenção. Mas imagine se a gente não desse uma certa liberdade pra ele. Seria pior. Como o pai dele, né? Eu entendo. Aiden, você é o nosso melhor piloto. E está certo em colocar o Devon no lugar dele. Ele precisa disso. E a equipe também. Valeu. Você sabe, cá entre nós, não acho que essa equipe seja melhor pra mim. Acho que... Sinceramente, não merecemos você. E sei que você está sendo especulado em outras equipes. Então, você deve continuar assim. Claro. Desculpa se eu falei na hora errada. Sobre o Devon. Que nada. Sabe qual é o melhor jeito de colocar ele na linha? Como? É ganhar. Pode dar uma olhada nisto, por favor? Davidoff. Conversei com o Aiden. E? Nada com que se preocupar. Acho que não haverá mais problemas. O que você disse? Não importa, a gente se entendeu. Mas a partir de agora, deixe o Aiden comigo. E quanto ao Devon? O que tem o Devon? Cá entre nós. Não foi a comunicação, né? Andrew, escute. O Devon pode abusar da sorte às vezes, mas não quero que questionem sua integridade. Se ele diz que foi a comunicação, você sabe o que fazer, não é? Ok. Claro. Vou mandar verificar de novo. Assim é melhor.